O ônibus não deve demorar. Obrigada por tudo, viu, inspetor? Mesmo que eu sinta uma tristeza muito grande porque ninguém acreditou na minha inocência. O senhor, principalmente. Pela última vez, eu juro pelo meu avô morto que eu não roubei aquele colar. Foi a Lúcia que me deu, foi como eu disse. Ela me fez pegar com os dentes de uma poça de lama. Não foi, Mudinha? Viu só? A Mudinha está dizendo que é verdade. O senhor acha que depois de tudo que eu passei, depois de ter perdido meu avô, eu ia ficar mentindo? Pode ir tranquila, Mari Cruz. Eu acredito. Sei que você é inocente. Mas às vezes na vida acontecem coisas que... Lá vem o ônibus. Precisam ir agora. Obrigada. Obrigada, inspetor. Não perca o papel com o endereço. E lembre-se do que eu disse. Chegando à rodoviária da capital, peguem um táxi que as leve à pensão da comadre Serafina. Bom dia, Serafina. Bom dia, rapaz. Nenhuma ligação do meu irmão? Nada. Mas não se preocupe, quando ligar, eu... Nossa, aqui tem um mundo de gente. Não sai do meu lado, não, que você pode se perder, hein, Mudinha? Deixa eu ver o endereço da parente do inspetor. Táxi. Ah, tá livre? Sim. É, pode levar a gente? Posso, entre. Obrigada. Bom dia. O endereço tá nesse papelzinho. Que mal, deja que